7654321. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother. Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Um vídeo de Halloween, mas um pouco diferente, não tão assustador, inspirado no grande filme dos anos 80, Os Gremlins. Fiz então a personagem da Greta, que é o gremlin feminino do filme, e espero que tenham gostado do resultado, tal como eu também gostei muito de fazer esta maquilhagem, e vamos já passar ao tutorial. Ok, acabei de colocar o meu primer e agora desenhei umas linhas para dividir a cara, para estabelecer o limite do que é a parte de cima que vai ficar verde e a parte de baixo que vai ficar amarela. Depois de tapar metade das sobrancelhas com a cera da Kryolan, pintei com um pincel e com esponja a parte de cima da cara com tinta verde da Manron e garanti que ficasse tudo uniforme. Com uma sombra rosa, esbato ali no côncavo do olho para ter a primeira base. Com uma sombra em creme nesta cor roxa da NYX, preenchi toda a pálpebra móvel e alonguei-me até todo o espaço que faltava preencher. Com a sombra em creme, coloquei mesmo em cima da minha sobrancelha que estava tapada, que é para criar a ilusão de um olho gigante e exagerado. Coloquei sombra roxa na parte inferior do olho e esbati até ao canto interno. Coloquei sombra brilhante rosa para intensificar o creme roxo. Coloquei pó para retirar um pouco o brilho da tinta. E com uma sombra verde seco, prolonguei a minha sobrancelha verdadeira até ao canto da minha testa para dar este aspecto de sobrancelha bicuda. Dei detalhe com sombra amarela na zona interior para dar volume e com a mesma sombra verde escura delineei à volta de todo o limite verde e esbati para dar sombreado e forma a toda a parte de cima da cara. Para fazer de iluminador usei uma sombra amarela bem brilhante e coloquei na zona do nariz e na zona das maçãs do rosto. Com o Faux White da NYX desenhei o esboço do que será os meus lábios e fi-lo de uma forma exagerada, pois é isso que caracteriza esta personagem. Preenchi o resto da cara com tinta amarela, esta é na cor Dijon, da Manron, da gama Paradise, e esbati um pouco com a esponja, apesar de não ser muito necessário porque esta tinta fixa maravilhosamente. Desenhei o nariz, assim pontiagudo com sombra preta e eyeliner, e preenchi o resto do pescoço com verde e dei sombreado com a sombra verde escura, novamente para dar a tal profundidade e forma à cara, para não ficar uma coisa plana. Com a tal sombra verde escura, criei umas rugas de expressão, desenhei um sinal e intensifiquei essas mesmas rugas com eyeliner preto. Dei mais detalhe às sobrancelhas intensificando com o amarelo para dar volume e continuei a preencher os meus ombros com tinta verde e com tinta amarela. Dei detalhe à zona do peito iluminando ali a clavícula com sombra amarela brilhante e escureci a zona supraclavicular com sombra verde escura para dar profundidade. Voltando aos olhos, coloquei um fixador de purpurinas e coloquei as mesmas nesta cor roxa, fixando bem em toda a parte móvel para ficar um olho bem brilhante e bem exagerado, porque nada deste look é simples, por isso quanto mais exagerado, melhor. Desenhei um traço largo e comprido com eyeliner preto e preenchi tanto na parte superior como coloquei uma linha também na zona inferior para escurecer o olho. Iluminei o canto interno do olho e a parte inferior à sobrancelha desenhada.
Com um lápis vermelho da Kiko Cosmetics, desenhei o contorno do meu lábio. Para criar os lábios, usei 3 batons diferentes. A primeira base é um vermelho vivo, para preencher todos os lábios. Após delinear os mesmos com sombra preta, escureci os cantos com um batom mais escuro. Coloquei depois o batom numa cor intermédia destas duas para colocar a seguir ao sombreado. E por fim, no meio, o vermelho mais clarinho de todos para dar uma sensação de degradê. Coloquei eyeliner em todo o lábio para dar detalhe. E com sombra preta preenchi a parte interna dos lábios para dar volume. E num toque final, com um jumbo pencil na cor milk, dei uns pontos de brilho. E também com um eyeliner branco, intensifiquei. Com o mesmo eyeliner branco líquido, desenhei uma espécie de umas escamas brancas em torno da sobrancelha falsa e na parte inferior do olho e dei-lhe detalhe com sombra verde escura. Depois foi só colocar a minha peruca verde, as minhas orelhas feitas de cartolina e fica este o resultado final. É um look de Halloween, mas não tão assustador. É sim uma ideia um bocadinho mais leve, mais divertida, mas que provém de um filme de terror. Mas que podemos adaptá-lo perfeitamente para esta época do Halloween. Espero muito que tenham gostado e, se for esse o caso, subscrevam aqui no meu canal que mais novidades virão em breve. Um beijinho cheio de boas energias e até ao próximo vídeo. I'm so high.